Cadê os meus? Quem é a ciborgue? Essa aí é... Não pode ser. Gente, eu acho que é a mãe de vocês. Ruguinho, Zezinho, Luizinho, essa é a Dumbela Pato. Eu sou parte robô, eu sabia! Peraí, Huguinho, Zezinho, Luizinho... Não. Era para os nomes deles serem Jato, Turbo e Rebelde. Eu podia me chamar Turbo? Eu falei pro Donald. Eu anotei, caso ninguém conseguisse entender ele. Eu podia me chamar Turbo!